Conexão Agro no ar. Tudo bem, pessoal? Hoje eu quero mostrar que a fabricação de biodiesel no Brasil empregou quase 20 mil pessoas em 2021. Os dados são do Centro de Estudos em Economia Aplicada da USP, em parceria com a Associação Brasileira das Indústrias dos Óleos Vegetais. A pesquisa mostra que 97% das pessoas foram empregadas com carteira assinada e que o salário pago no setor ficou 16% acima da média registrada na agroindústria. Um outro dado interessante é que boa parte destes empregos é gerada fora dos grandes centros. Ou seja, isso ajuda a alavancar a economia no interior do Brasil, né? Segundo o levantamento, o produto interno bruto da produção de biodiesel somou 10,5 bilhões de reais. Aí este valor dobra quando se leva em conta atividades e serviços que atuam para que o biodiesel chegue ao consumidor final. O Conexão Agro fica por aqui. A gente se vê ao longo da semana. Um abraço. Tchau.